25 mil professores da rede pública estadual serão capacitados para atuar nas novas disciplinas do programa Reinventando o Ensino Médio. Para treinar toda essa gente, o governo de Minas vai contratar instituições de ensino superior por meio de licitação. A capacitação poderá ser feita através de cursos à distância. O programa Reinventando o Ensino Médio foi lançado no ano passado como projeto piloto em 11 escolas estaduais. Deu tão certo que em 2014 será ampliado para toda a rede pública mineira. A proposta é tornar o currículo do ensino médio mais completo, atraente e voltado para o mercado de trabalho. Serão oferecidas aulas de empreendedorismo e gestão, meio ambiente e recursos naturais, estudos avançados em ciências, estudos avançados em linguagens, comunicação aplicada, turismo e tecnologia da informação. As instituições de ensino interessadas em capacitar os professores devem protocolar os documentos da licitação no setor de protocolo na cidade administrativa até o dia 14 de novembro.